Há no seu olhar algo que encanta e tranquiliza. Para falar a verdade, você mais parece um anjo. Você tem uma alegria que contagia, um estado de espírito que inibe qualquer tristeza. Mas o que mais me encanta é a grandeza do seu coração. Parece que é do tamanho do mundo. Sabe de uma coisa? Talvez você seja mesmo um desses anjos que de vez em quando Deus permite a eles darem um passeio na Terra. E com esse seu jeito de envolver as pessoas... Eu não vou sair no vídeo, hein? Se preocupar em ajudar a todos e nunca demonstrar nenhuma decepção com qualquer pessoa ao seu redor. Quanta capacidade de amar e compreender o próximo. Você está fazendo aniversário e o seu presente só pode ser toda a felicidade do mundo. Porque anjo só pode vir aqui para ser feliz. Parabéns. E feliz aniversário. Pode bater palmas que a nossa homenagem já merece. A dedicação para te dar esse presente, ela foi tão intensa, ela foi tão especial. Tudo que você está vendo e ouvindo tem o toque pessoal das suas amigas. Eu estou baixando um pouquinho o som por causa do hospital, mas eu queria que as meninas ficassem bem juntinho da nossa homenageada. Quero que ela sinta se abraçada por vocês. E deixar um recado que diz mais ou menos assim para você. Você é uma mulher incrível. Uma mulher que aprendemos a amar, respeitar, confiar e principalmente a admirar. Uma mulher que dedica o seu tempo para cuidar da sua família. Que às vezes renuncia os seus sonhos para estar realizando o sonho de outras pessoas. Você é incrível. Uma mulher pequenininha no tamanho, mas gigante no coração. Uma mulher que se transforma em uma leoa para defender a sua família, os seus amigos e as pessoas que amam. O que nós desejamos a você é simples: sorte, sucesso e felicidades. E por que resolvemos fazer essa loucura de amor para você? Pelo simples fato de dizer que uma mulher especial merece uma homenagem especial. E por isso resolvemos te dar esse presente. Um presente que ficasse para sempre no seu coração, mas principalmente nossas memórias. Obrigado por ser essa amiga, por ser essa parceira, por ser essa mulher incrível. Amamos você. Feliz aniversário. Uma salva de palmas aí, pessoal. Parabéns, Dé! Faço um convite aí, pessoal. Um por um de vocês dando um beijo e um abraço à nossa homenageada. Todo mundo bem juntinho. E solta a voz aí, galera. Quero ouvir. Nessa data querida. Quero ouvir. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Parabéns pra você. Nessa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. É pique, é hora, tipo Andréia. E agora eu faço um convite pra vocês, um por um, dando um beijo e um abraço da Andréia. Bora cumprimentar nossa homenageada? Vem,